peguei esse tênis lá no camarim, você entende que... Mas tá combinando com a minha roupa. Gente, eu não tô bonita? Eu sou o verdadeiro homem... Micaela, os aplausos para a Micaela, gente! Está completando 17 anos. 17 anos de nadar o cu em Bangu. E olha, é muito bom saber que você tem 40 anos com esse tamanho. Olha, mas vamos conhecer os meninos. Seu nome? Rodrigo. Rodrigo. Porra! Porra! Desse tom. E nos finais de semana? E nos finais de semana? Com essa sobrancelha, que é a menina da McDonald's? O que será? Qual é seu nome, na verdade? Ana Maria Braga. Um abraço, Ana. Eu te adoro. Diego. Qual? Diego. Diego? É uma graça. Esses meninos magos, olha o tamanho da mão. Ele tem uma piroca. Não que meu cu seja vazio, é porque meu cu adora fazer caridade. Oi! Pra você! Apaga! Ai, caiu as mãos. Nossa, esse bolo tá bom, hein? Acabou? Acabou, a filha da porra. Deixa eu ver! Eu também quero! Eu quero! Tirou, te amo! Também te amo, Beco! Ó, eu quero te deixar toda a felicidade do mundo. Você sabe, quando eu cheguei no Rio de Janeiro, por incrível que pareça, fiz um show do Sexy Rose. Micaela e é a Erika Vogue, tava começando, e assim, é muito bom hoje te apresentar hoje aqui no teu aniversário, ter marcado você. Você sabe que eu gosto de você, de verdade, certo? Você conta sempre comigo, e eu quero desejar toda a felicidade do mundo, tá? Os aplausos para a Micaela! Olá, deixa eu agradecer um pouquinho, dar Olha, a Carminha chegou. Eu tô mais pra Agatha. Gente, eu só queria agradecer a todo mundo que veio. Isso aqui foi feito com todo carinho. Os figurinos foram feitos pelo Ramon, o Vasco, quem não sabe o nome do Vasco. Queria agradecer ao Crispim. Você, Micael. Que é eu? Ô, menino, já compraram faz tempo, viu? Obrigado ao carinho de toda a minha filha Roberta. Ah, aquela que queima, ela se ontem, gente, cuidado. Gente, muito obrigada. Karina, muito obrigada por você dar a chance de trabalhar com você. Tá, gente? Beijão no coração. Eu vou trocar de calcinha. Vai, vai lá. Meninos, por favor, vocês fiquem aí. Por favor, põe ao final da música, por favor, Robson Gostoso. Ao final dessa música, dessa filha da puta. Porque eu vou mostrar pra ela o que é o verdadeiro Batman. O Homem-Aranha bate, o Ramon não é seu nome, supernome. Segura aqui, põe aí, vocês vão fazendo os passos pra gente entrar no clima, tá bom? E eu vou com vocês, e depois eu vou bater cabelo. Yeah!
Oi.